Alô, gente amiga de todo o Brasil, de toda a Bahia como um todo. Eu quero dar um alerta às mães. As mães brasileiras e a mãe de todo o Brasil, de todo o país que está me vendo agora esse vídeo. No que tange os seus filhos e filhas, os seus bebês, quando vocês saem para trabalhar, tomem muito cuidado. Vejam a janela de proteção, grade de proteção. Bote câmeras nas suas casas. Não pelo fato da babá, mas pelo fato da segurança do seu filho e de sua filha. Porque o Brasil está numa insegurança. A segurança do Brasil está um caos. A segurança do Brasil está na UTI. Com essa roubalheira desgraçada, esse cinismo que está acontecendo no país. Isto há de se acabar, porque o Brasil é de Deus. O Brasil é do Senhor e nós não acatamos e não corroboramos e não compartilhamos com essas atitudes que estão acontecendo no Brasil. Então, quando vocês saírem, observe seus filhos. E outra atenção também muito importante, na contratação das babás. Verifique o último emprego dela, verifique os últimos patrões que ela teve, porque ter uma babá hoje em casa, uma babá boa, é como acertar na loteria. Fica com Deus, o Brasil é do Senhor, Deus abençoe a família brasileira, Deus abençoe o Brasil e Deus tenha misericórdia daquele que estão à frente do poder dessa nação brasileira. Deus abençoe. Deixo que vos fala o negão abençoado Mário Sérgio aqui do estado da Bahia. Deus abençoe você e sua família. Deus abençoe.